Promoção da Rex aqui, ó. Vamos lá, tem preço baixo para você aqui hoje. Vamos lá, sempre para você. Vamos ver uma oferta aqui, meu querido. Super promoção especial para você. Está bem demais aí, ó. Vamos lá. Você vai levar hoje na promoção por apenas R$14,99. Vamos lá, pessoal. Vamos aproveitar hoje na Requinte Utilidade, né, pessoal? Confira hoje a nossa oferta especial. Aí
qualidade é luxo. Nossa, boletão, aí, ó. Caminho aqui, caminho Gigi, caminho Gil, caminho Gigi, isso, Brasil. A Gil São Paulo e a 99. Nossa, boletão, 19. Boa tarde, capinha película. Boa tarde, amigão, capinha película. Chega pra você aproveitar que tem pressão, chega pra você que hoje. Thank you.
Vou botar música pra minha filha, tinha até agora que já vou mostrar de 20 tem a bridge, hein? Fez acima de 20 e a pipa volta, tô se liberado. Vem pra cá, vem pra cá, vem chegar aqui pelo São Bacana, hein? Mal louco, chupa, fica no salão de casa. Pega a fuxinha aqui, ó. Melhor pastel da região, tá aqui pra você, não. Vem pra lá pra propriedade, gente. Muitas e muitas e muitas novidades. Estamos fazendo uma ótima sexta-feira. Chegou também aqui o pote para tá muito lindo. A gente é o quê, pô?
Look at that.